Brasil, aí eu tinha um amigo nos Estados Unidos, me falou, por que você não vem me ajudar aqui com a equipe? Eu falei, sabe uma coisa, eu vou. Aí arrumei meus papéis, fui fazer um outro mestrado em psicologia da educação. Cara, você gosta de estudar pra caramba, né? É. E foi muito legal porque eu uso bastante. Tenistas em Ação, uma sacada de podcast.